Olá, educadores, bem-vindos à Unidade 4, Analisando Informações. Esse é o tema 17, Descobrindo a Problemática da Pesquisa. Lembra que a gente já dividiu a nossa sala em pequenos grupos? Então, vamos estabelecer o que é que eles querem estudar. E, a partir daí, eles têm que analisar qual o problema, as consequências e as causas. Por exemplo, vamos supor que eles estão querendo estudar a respeito de um problema, né, que eu dei até o exemplo aqui, que é a ineficiência do sistema de saneamento básico do bairro. No bairro deles, onde eles moram, eles observaram essa ineficiência do sistema sanitário, né, de saneamento básico, e aí eles querem estudar sobre isso. Quais as consequências que isso pode causar? Pessoas ficarem doentes, entupimento de esgotos, inundações em várias ruas do bairro, desvalorização imobiliária da região. Quais as causas? Descaso das autarquias públicas, falta de conscientização da população em relação ao descarte do lixo, né? Sistema de coleta de lixo ineficiente. Então, tem uma atividade para eles fazerem de forma individual em relação ao tema deles. Então, qual é o tema? Ah, meu tema é o defeso do caranguejo sá. Estou usando esse exemplo porque foi a equipe que mais desenvolveu o trabalho. Então, eles fizeram de forma individual, né, essa análise do problema, desenvolveram o problema, na verdade, depois desenvolveram as causas e consequências, depois se juntaram em equipe, discutiram e chegaram a um denominador comum, né? Nesse momento, eles definiram os três professores, no máximo três professores, para orientar, além de você, né, professor ou educador, né, ou bibliotecário escolar, no caso, além de você, educador, eles escolheram mais, no máximo, três educadores, ou seja, era você, no caso eu, como pesquisador, e mais três professores. Teve gente que chamou professor de geografia, teve gente que chamou professora de educação física, teve gente que se juntou, chamaram os professores de ciências, no caso. Então, assim, é interessante já alinhar com seus amigos professores, né? E alinhar também com o bibliotecário, caso sua escola possua um bibliotecário, né? Ou caso você também seja o bibliotecário, alinhar com o corpo docente, para que a gente tenha essa participação coletiva. É bem interessante esse trabalho e rendeu muito, né, quando eu desenvolvi junto com os alunos, né? E aí tem um texto falando sobre como fazer um problema de pesquisa, né? Aí você falou, ah, mas um texto vem depois. Claro, eles vão primeiro elaborar o problema e depois vão ler o texto para ver se bate. Caso eles tenham dúvida, eles podem regressar, tá? O livro é um contínuo, ele vai sempre, vocês vão sempre continuando do primeiro até o último capítulo. Contudo, vale o aluno dar uma volta, regressar, revisar, caso ele tenha alguma dúvida. Ele não pode avançar com dúvida, tá? Mas retroagir, voltar para esclarecer alguma dúvida que surgiu no futuro, ele pode, tá? E aí tem a parte que ele desenvolve, a partir do problema de pesquisa, né, palavras-chave com operadores booleanos. Então, eles vão fazer uma pesquisa rápida no Google Scholar e vão colocar no quadro, né, a partir de duas, três palavras-chave e desse truncamento com os operadores booleanos, né, letramento informacional e educação básica, e anotar já os primeiros trabalhos que eles encontraram. Ah, o letramento informacional, de quem? Bernadette Campelo. Que ano? Ano X. Letramento informacional, de quem? Gask, de quando? 2012, 2008, 2010. E aí se vai e anotar nessas fichas que tem aqui no material didático deles, tá certo? Então, cada vez mais, os nossos encontros aqui pelo QR Code, né, ou pelo link que vocês têm acesso, vão ser mais sucintos e objetivos, justamente para que você, juntamente com seus alunos, né, desenvolvam esse trabalho de forma coletiva e colaborativa, tá certo? A gente se encontra no tema 18, nosso próximo tema. Até mais!